Pai, nós nos apresentamos diante de Ti, sob a cobertura do sangue de Jesus. Não viemos de mãos vazias. Não viemos desamparados. Viemos protegidos por um escudo. Ergue o Teu escudo ao nosso redor, ó Senhor. Cancela toda obra de feitiçaria. Anula todo encantamento. Invalida todo pacto demoníaco. Declaramos esta noite que o sangue de Jesus é nosso escudo, nosso refúgio e nossa segurança. A palavra declara em Zacarias 2:05, pois eu, diz o Senhor, serei para ela um muro de fogo ao redor e serei a glória no meio dela. Pai, sê esse muro de fogo esta noite. Cerca-nos com chamas que não podem ser apagadas. Cerca-nos com luz que não pode ser ofuscada. Todo espírito das trevas que ousar cruzar a fronteira, que o fogo do Senhor o consuma. E novamente, está escrito em Naum 1:9, que imaginais vós contra o Senhor? Ele dará um fim completo, a aflição não se levantará pela segunda vez. Senhor, nós decretamos isto. O ciclo termina aqui. Diga comigo com fé, o ciclo termina aqui. Todo ataque repetido, toda maldição reciclada, todo padrão geracional de fracasso, doença ou medo, nós o cancelamos pelo sangue de Jesus. Não se levantará uma segunda vez. Pai, Tua palavra em Miqueias 5:12 diz, exterminarei as feitiçarias da Tua mão, e não terás mais adivinhos. Faz-o agora, ó Deus. Corta as mãos daqueles que praticam encantamentos. Torna impotente a voz dos adivinhos. Que toda reunião oculta seja dispersa. Que toda encantação se transforme em confusão. Diga em voz alta agora, pelo sangue, eu corto. Toda projeção astral contra este lar, todo espírito monitorador designado para espionar e relatar, que sejam cegados. Que seu acesso seja negado. Que suas linhas de comunicação entrem em colapso. Pai, posta Teus anjos em nossas portas, em nossas janelas, no próprio ar que respiramos, para que nenhuma interferência demoníaca possa penetrar. E Senhor, Tua palavra em Jó 5:12 declara, Ele frustra os desígnios dos astutos, para que as suas mãos não possam levar a efeito o seu plano. Esta noite, exigimos frustração para os astutos. Senhor, enfraquece suas mãos. Que seus planos desmoronem. Que suas palavras falhem em suas bocas. Diga comigo, frustra seus ardis, ó Senhor. Agora eu declaro sobre todos que estão sob o som desta oração, nenhuma maldição se assentará, nenhum feitiço funcionará, nenhum ritual prosperará. Toda flecha disparada retorna ao remetente 7 vezes mais forte. Todo altar maligno se desfaz em cinzas. Toda aliança satânica é revogada pelo sangue de Jesus. Erga sua mão direita e diga 3 vezes comigo, o altar desmorona. O altar desmorona. O altar desmorona. Senhor, nós te agradecemos pelo escudo. Agradecemos que o sangue de Jesus é mais forte que a magia negra, mais forte que a feitiçaria, mais forte que os ataques demoníacos. Esta noite, permanecemos escudados, cobertos e escondidos em Cristo. Amém. Pai, viemos sob o poder da aliança eterna. Não em fraqueza, mas na força da cruz. Esta noite, elevamos nosso clamor. Escuda-nos. Cerca-nos. Liberta-nos. Pois o sangue de Jesus fala mais alto que toda acusação, mais alto que toda maldição, mais alto que toda voz das trevas. Glória ao Cordeiro que foi imolado. Glória àquele que derramou seu sangue. Senhor, que essa glória brilhe sobre nós. Que o resplendor do teu sangue silencie a noite e quebre o domínio do inimigo. Tua palavra em Abacuque 3:4 diz, o seu resplendor era como a luz, raios saíam da sua mão, e ali estava o esconderijo da sua força. Esta noite, esconde-nos nesse poder. Veste-nos com esse resplendor. Quando a escuridão se aproximar, que ela colida com a luz. Quando a feitiçaria sussurrar, que seja engolida pelo brilho. Eleve sua voz comigo agora, sangue de Jesus, brilha sobre mim. Sangue de Jesus, cerca-me de glória. Senhor,
Tu és o escudo e a espada. Tu és o fogo e a fortaleza. Pelo sangue, toda corrente está se derretendo, toda maldição está se revertendo, todo decreto demoníaco está sendo quebrado. Declaramos o teu poder, ó Deus, incomparável, inabalável, imparável. A Escritura diz no Salmo 147, ó Deus, o Senhor, força da minha salvação, tu cobriste a minha cabeça no dia da batalha. Esta noite, Senhor, cobre nossas cabeças, cobre nossos pensamentos, cobre nossos sonhos. Que nenhum dardo inflamado perfure a mente. Que nenhuma flecha perturbe nosso descanso. Cobre-nos no dia da batalha e cobre-nos na noite de silêncio. Diga comigo agora, minha cabeça está coberta. Meu coração está coberto. Minha casa está coberta pelo sangue de Jesus. Elevamos o teu poder, Senhor. Pois tu és o quebrador de altares. Ordenamos que todo santuário demoníaco construído contra nós seja desmantelado. Todo objeto que carrega nosso nome, todo sacrifício feito contra nosso destino, que seja anulado pelo sangue. Tua palavra diz em Jeremias 51, 20, Tu és o meu machado de guerra e as minhas armas de guerra, pois contigo despedaçarei as nações e contigo destruirei os reinos. Senhor, torna-te esse machado de guerra esta noite. Despedaça os reinos da feitiçaria. Despedaça as redes de alianças demoníacas. Destrói a autoridade daqueles que se levantaram contra teus filhos. Diga em voz alta, guerreiro de Cristo, Senhor, sê o meu machado de guerra. Diga novamente, pelo sangue, eu estilhaço toda a corrente. Pai, milagres fluem através do sangue. Pedimos esta noite por proteção milagrosa, restauração milagrosa, reversões milagrosas. Onde a doença entrou através da feitiçaria, que o sangue de Jesus cure. Onde as finanças foram engolidas por maldições, que o sangue de Jesus libere abundância. Onde casamentos foram atacados por ciúme demoníaco, que o sangue de Jesus restaure o amor e a unidade. Tua palavra em Isaías 41, 10 declara, Não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus, eu te fortaleço, e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Esta noite, Senhor, sustenta-nos. Fortalece-nos. Faz-nos levantar onde o inimigo disse que cairíamos. Faz-nos brilhar onde declararam que seríamos envergonhados. Agora, levante ambas as mãos e declare comigo, eu sou protegido pelo sangue. Eu sou erguido pelo sangue. Eu sou vitorioso pelo sangue. Senhor, honramos a glória do sangue. Magnificamos o poder do sangue. Celebramos os milagres do sangue. Que o sangue continue a nos proteger esta noite. Que ele silencie o inimigo e glorifique o nome de Jesus para sempre. Amém. Senhor, clamamos por tuas promessas de aliança. Tu juraste e não podes mentir. Tua palavra diz em Ezequiel 34, 25, E farei com eles uma aliança de paz e farei cessar da terra os animais selvagens, e habitarão no deserto em segurança e dormirão nos bosques. Esta noite, que essa aliança de paz nos cubra. Faz cessar todo animal selvagem, toda força demoníaca, todo espírito de feitiçaria. Que habitemos em segurança. E que nosso sono seja tranquilo. Pai, nós nos apoiamos em Tua palavra. Não confiamos em amuletos. Não olhamos para os homens, mas descansamos sob o sangue de Jesus. O sangue é nossa aliança. O sangue é nosso sinal. O sangue é nosso escudo. Se você está ouvindo agora, apenas sussurra onde estiver, o sangue é a minha aliança. Senhor, suplicamos o sangue sobre as gerações. O que destruiu nossos pais não nos destruirá. O que impediu nossas mães não nos impedirá. Todo altar antigo que clama contra nós, nós o silenciamos com o clamor do sangue. Pois está escrito em Hebreus 12:24, e ao sangue da expressão, que fala coisas melhores do que o de Abel. Esta noite, que o sangue fale mais alto que as maldições, mais alto que os acordes ancestrais, mais alto que toda a voz das trevas. Pai, também pedimos por milagres de proteção.
Cerca nossos filhos quando saem e quando retornam. Cerca o trabalho de nossas mãos. Cerca os caminhos que percorremos. Que o sangue de Jesus seja um escudo que o inimigo não possa contornar. E tua palavra em Provérbios 18:10 declara: o nome do Senhor é uma torre forte, o justo corre para ela e está seguro. Senhor, corremos para essa torre esta noite. Esconde-nos onde as flechas não podem alcançar. Abriga-nos onde as maldições não podem pousar. Se você pode, concorde suavemente e diga: esconde-me em tua torre, Senhor. Pai, libera a paz onde havia medo. Libera a força onde havia fraqueza. Libera a restauração onde havia perda. Pelo sangue de Jesus, transforma nosso luto em dança, nosso cativeiro em liberdade, nossa vergonha em glória. Agradecemos-te agora porque este escudo não pode falhar. Esta cobertura não pode ser penetrada. Esta aliança não pode ser quebrada. O sangue de Jesus é nossa defesa eterna. Amém. Deus poderoso, levanta-te em teu poder. Levanta-te como o homem de guerra. Levanta-te como o fogo consumidor. Que todo poder das trevas se curva à autoridade do sangue de Jesus esta noite. Tua palavra declara em Jeremias 20:11, mas o Senhor está comigo como um valente terrível, por isso, tropeçarão os meus perseguidores e não prevalecerão, ficarão muito envergonhados, porque não prosperarão, a sua confusão perpétua jamais será esquecida. Pai, está conosco como o valente terrível. Faz com que todo perseguidor, todo praticante de feitiçaria, todo caçador demoníaco tropece e caia. Que eles sejam cobertos de confusão perpétua. Elevamos um clamor esta noite, toda maldição se quebre, toda corrente se estilhace, todo caldeirão de feitiçaria se racha em pedaços, todo altar oculto desmorona em pó. Declaramos que o sangue de Jesus te desmantela agora. Ó Senhor, tua palavra em Isaías 49:25-26 diz: pois eu contenderei com aquele que contigo contende, e salvarei os teus filhos. E farei que os teus opressores comam a sua própria carne, e com o seu próprio sangue se embriagarão, como com vinho doce, e toda a carne saberá que eu, o Senhor, sou o teu Salvador e o teu Redentor, o poderoso de Jacó. Levanta-te, ó Redentor, contende com aqueles que contendem conosco. Salva nossos filhos de armadilhas ocultas. Vira os opressores contra si mesmos. Que o mal deles ricocheteie. Que a crueldade deles se volte contra eles. Que suas próprias flechas perfurem seus planos. Povo de fé, apenas concorda em silêncio, Senhor, peleja por mim. Travamos guerra agora contra os espíritos que voam à noite, contra aqueles que se reúnem em lugares secretos. Toda reunião na floresta, todo círculo no deserto, todo altar sob a água, todo ritual realizado na noite, dispersa pelo fogo, dispersa pelo trovão, dispersa pelo sangue de Jesus. Tua palavra diz no Salmo 18:14-15, sim, ele enviou as suas flechas e os dispersou, e atirou raios e os desbaratou. Então se viram os leitos das águas, e os fundamentos do mundo se descobriram à tua repreensão, ó Senhor. Senhor, libera tuas flechas. Libera teus raios. Dispersa as bruxas. Dispersa os feiticeiros. Dispersa as alianças demoníacas. Repreende os próprios fundamentos de seu poder até que nada reste. Todo acordo demoníaco escrito em segredo, nós o rasgamos pelo sangue. Todo contrato satânico assinado com nomes, com sangue, com símbolos, nós o queimamos agora com o fogo do Espírito Santo. Se você está orando junto, coloque a mão no peito e declare: nenhum pacto das trevas pode me prender. Ordenamos que todo espírito de tormento de feitiçaria saia. Espírito de Piton, desenrola-te e solta o teu domínio. Espírito de Jezabel, teu trono é derrubado. Espíritos marinhos, seus altares estão secos. Espíritos familiares, percam sua missão e partam. Espíritos íncubos e súcubos, sua aliança está quebrada. Espírito de enfermidade, desapareça pelo fogo. Espírito de medo, dissolva-se na presença do sangue. Ó Deus, que a tua glória troveje.
Como está escrito em Jó 26:14, eis que estas são apenas as orlas dos seus caminhos, e quão pequena porção é que temos ouvido dele. Mas o trovão do seu poder, quem o pode compreender? Trovão contra nossos inimigos, Senhor. Que o rugido do céu semeie terror em todo acampamento demoníaco. Decretamos esta noite, toda corrente de pobreza se quebre. Toda corrente de esterilidade se quebre, toda corrente de confusão se quebre, toda corrente de atraso se quebre. Pelo sangue de Jesus, quebre-se. Tua palavra declara em Deuteronômio 28:7, o Senhor fará que os teus inimigos, que se levantarem contra ti, sejam feridos diante de ti, por um caminho sairão contra ti, e por 7 caminhos fugirão de diante de ti. Senhor, que eles fujam agora. Que fujam de nossos lares, de nossos casamentos, de nossos filhos, de nossas finanças, de nossa saúde, de nossos destinos. Que fujam por 7 caminhos. Povo de fé, sussurra agora, que eles fujam. Toda corrente forjada no espírito, quebre-se em fragmentos. Toda maldição proferida sobre nossos nomes, que se volte contra quem a proferiu. Toda flecha atirada em nosso sono, retorna em dobro. Todo sonho de cativeiro seja transformado em um sonho de vitória. Toda jaula que aprisiona nossa glória, quebre-se. Todo poço cavado para nós, engula os que o cavaram. Toda armadilha preparada em nosso caminho, capture quem a preparou. Todo feitiço proferido em silêncio, desfaça-se no vazio. Senhor, Tu és o fogo consumidor. Que Teu fogo percorra nossa linhagem. Queima as alianças ocultas. Queima as maldições herdadas. Queima os acordos ancestrais. Queima as amarras geracionais. Queima toda marca estranha sobre nossos nomes. Queima toda sombra sobre nossa família. Tua palavra diz em Oséias 13:14, eu os remirei do poder da sepultura, eu os resgatarei da morte. Onde estão, ó morte, as tuas pragas? Onde está, ó sepultura, a tua destruição? Esta noite, resgata-nos de toda a sepultura cavada em feitiçaria. Redime-nos de todo espírito de morte. Sê a praga para a morte. Sê a destruição da sepultura. E agora, Pai, libera milagres de fogo. Onde a doença persistiu, que a cura súbita apareça. Onde as finanças secaram, que o transbordamento súbito venha. Onde as oportunidades foram bloqueadas, que as portas se abram de repente. Onde os casamentos foram quebrados, que a reconciliação aconteça. Onde os destinos foram enterrados, que a ressurreição ocorra. Decretamos e declaramos que o escudo do sangue permanece, o fogo de Deus queima, a espada do Espírito corta, o poder da cruz prevalece, no nome poderoso de Jesus Cristo. Amém. Senhor dos exércitos, Capitão dos exércitos do céu, nós te invocamos esta noite. Pelo poder do sangue de Jesus, libera teus guerreiros angelicais. Que eles tomem seus postos. Que eles desembainhem suas espadas. Que eles nos cerquem como um muro vivo de fogo. Tua palavra no Salmo 103, 20-21 declara, bendizei ao Senhor, vós, os seus anjos, que excedeis em força, que cumpris os seus mandamentos, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que executais o seu prazer. Esta noite, que teus anjos se excedam em força em nosso favor. Que eles obedeçam a estas palavras de oração. Pois declaramos o sangue de Jesus como nossa cobertura. Se você está ouvindo, concorde suavemente, Senhor, libera teus anjos. Pai, envia anjos guerreiros para os portões de nossos lares. Envia anjos ministradores para as nossas cabeceiras. Envia anjos de guerra para nossas cidades e vilas. Que o acampamento do inimigo seja confundido, mas que o nosso acampamento seja preenchido com luz. Está escrito em 2 Reis 6:17, e orou Eliseu e disse, Senhor, peço-te que lhe abras os olhos, para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço, e ele viu, e eis que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo, em redor de Eliseu. Senhor, abre nossos olhos para ver que não estamos sozinhos,
que estamos cercados esta noite. Que os montes ao redor de nossas vidas estejam cheios de cavalos e carros de fogo. Decretamos que nenhuma feitiçaria pode penetrar as fileiras angelicais. Nenhuma maldição pode cruzar os exércitos do céu. Nenhuma encantação pode superar o trovão das vozes angelicais declarando: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. Ó Deus, como está escrito em Êxodo 23:20, eis que eu envio um anjo diante de ti, para te guardar pelo caminho e te levar ao lugar que te tenho preparado. Esta noite, envia teu anjo diante de nós. Guarda-nos no caminho. Leva-nos ao nosso destino. Protege nossos caminhos de armadilhas ocultas. Guia nossos pés para longe das ciladas. Querido ouvinte, você pode sussurrar: envia teu anjo diante de mim, Senhor. Pai, que anjos com espadas flamejantes derrubem os guardas demoníacos nos portões do destino. Que anjos com correntes prendam os espíritos que buscam oprimir. Que anjos com fogo dispersem as reuniões de feitiçaria. Que anjos com trombetas declarem juízo sobre todo altar de bruxaria. Pois tua palavra diz em Apocalipse 12:7, e houve batalha no céu, Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão, e batalhava o dragão e os seus anjos. Esta noite, que essa mesma batalha se manifeste para nossa libertação. Que Miguel e sua hoste lutem contra o espírito do dragão, contra os poderes serpentinos, contra os altares marinhos, contra os demónios territoriais. Que eles derrubem o dragão e o lancem por terra. Suplicamos o sangue sobre o próprio ar ao nosso redor, para que nenhum espírito voador de feitiçaria possa permanecer. Suplicamos o sangue sobre o solo sob nós, para que nenhum ritual plantado na terra possa prosperar. Suplicamos o sangue sobre as águas, para que nenhuma aliança marinha possa se levantar. E sobre tudo isso, clamamos por sentinelas angelicais para vigiar. Pai, tua palavra em Daniel 6:22 diz: o meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões, para que não me fizessem dano. Esta noite, envia anjos para fechar a boca de todo leão. Fecha a boca da acusação, a boca da calúnia, a boca dos decretos demoníacos. Que nenhum leão nos devore na noite. Senhor, que anjos de cura toquem aqueles que estão feridos. Que anjos de rompimento destranquem portas de oportunidade. Que anjos de proteção marquem os umbrais de nossas casas. Que anjos de fogo varram nossas ruas e queimem toda a presença oculta. Decretamos esta noite que estamos protegidos não apenas pelo sangue, mas também pela hoste celestial enviada sob o comando do Cordeiro. Anjos nos cercam. Anjos lutam por nós. Anjos nos guardam. Anjos nos levam para a segurança. E assim, te agradecemos, Senhor dos Exércitos. Obrigado porque os exércitos do céu nunca são superados em número, nunca são derrotados, nunca se cansam. Pelo sangue de Jesus, estamos seguros sob a vigilância deles. Amém. Justo juiz do céu e da terra, entramos em teu tribunal esta noite. Não viemos com desculpas. Não viemos com defesas próprias. Viemos com o sangue de Jesus como nossa evidência, como nossa cobertura, como nosso testemunho. Tua palavra declara em Daniel 7:10, assentou-se o juízo, e abriram-se os livros. Senhor, que o juízo seja estabelecido esta noite. Abre os livros e examina toda a acusação escrita contra nós. E pelo sangue de Jesus, que toda a cédula de ordenanças seja apagada. Pai, tua palavra em Colossenses 2:14-15 diz, havendo riscado a cédula que era contra nós nas suas ordenanças, a qual de alguma maneira nos era contrária, e a tirou do meio de nós, cravando-a na cruz. E, despojando os principados e potestades, os expôs publicamente e deles triunfou em si mesmo. Esta noite, apaga a cédula das maldições. Apaga a cédula dos decretos de feitiçaria. Apaga a cédula das acusações demoníacas. Crava-as na cruz, ó Senhor. Que percam todo o poder legal contra nós. Se você está orando comigo, diga baixinho, apaga, Senhor. Apresentamos o sangue como nossa defesa. O inimigo traz acusações.
Nós respondemos com o sangue. O inimigo exige julgamento. Nós respondemos com o sangue. O inimigo reivindica direitos através de alianças e sacrifícios. Nós respondemos com o sangue que fala coisas melhores. Senhor, ouve o clamor do sangue, como está escrito em Hebreus 12:24, o sangue da expressão, que fala coisas melhores do que o de Abel. Esta noite, que o sangue fale absolvição. Que o sangue fale misericórdia. Que o sangue fale libertação. Que o sangue fale cancelamento. Exigimos verditos agora. Todo contrato de feitiçaria contra nossas famílias, nulo e sem efeito. Toda aliança feita por ancestrais na ignorância, revogada. Todo fundamento legal satânico reivindicado através de sonhos, comida, alianças estranhas, apagado pelo sangue. Todo direito demoníaco sobre nossa saúde, nossa riqueza, nosso destino, cancelado para sempre. Ó Deus, que o martelo do céu caia em nosso favor. Que o julgamento seja proferido contra os espíritos que atormentam, contra os altares que acusam, contra os feiticeiros que persistem. Tua palavra em Isaías 43:26 diz: Faz-me lembrar, entremos juntos em juízo, declara tu, para que te possa justificar. Esta noite, pleiteemos juntos. Declaramos juntos. Lembramos-te, Senhor, de tua aliança no sangue. Justifica-nos, ó Senhor. Vinga-nos pela cruz. Pai, como o justo juiz, imita ordens de restrição contra todo perseguidor demoníaco. Imite liminares permanentes contra espíritos de morte e destruição. Imite decretos celestiais de restauração e liberdade. E agora, que os anjos, como oficiais do tribunal, executem esses verditos. Que eles notifiquem todo espírito das trevas de que o caso está encerrado, as acusações estão silenciadas, os contratos são nulos, e o sangue de Jesus falou. Se você está ouvindo isso, afirme suavemente, caso encerrado em nome de Jesus. Senhor, deixamos este tribunal não com medo, mas em triunfo. Saímos carregando decretos de liberdade. Saímos sob o julgamento da misericórdia. Saímos protegidos pelo poder do sangue. Amém. Querido Pai, elevamos ações de graças. Não esperamos até que a batalha termine. Agradecemos-te agora. Glorificamos-te agora. Pois o sangue de Jesus prevaleceu. A cruz triunfou e nosso escudo é inquebrável. Tua palavra em 2 Samuel 22:29-30 diz: Porque tu, Senhor, és a minha lâmpada, e o Senhor ilumina as minhas trevas. Porque por ti atravessei um exército, pelo meu Deus saltei um muro. Senhor, tu iluminaste nossas trevas. Tu nos deste força para saltar muros. Esta noite, celebramos que, pelo sangue, atravessamos todo o exército de feitiçaria. Saltamos todo muro de limitação. Se você está orando comigo, diga suavemente: Obrigado, Senhor. Nós te glorificamos, Jesus, porque o sangue falou. O sangue silenciou altares. O sangue reverteu decretos. O sangue trouxe milagres. Tua palavra em Abacuque 3:19 diz: O Senhor Deus é a minha força, e fará os meus pés como os das cervas, e me fará andar sobre as minhas alturas. Esta noite, ó Deus, obrigado por nos elevar a lugares altos. Obrigado por transformar fraqueza em força, por transformar tropeço em velocidade. Obrigado porque, pelo sangue, andamos em elevação. Magnificamos tua glória. Declaramos que tu és o escudo acima de todo escudo, o fogo acima de todo fogo, o poder acima de todo poder. Agradecemos por milagres de proteção. Quando flechas foram atiradas, elas caíram. Quando armadilhas foram montadas, elas se quebraram. Quando encantamentos foram proferidos, eles se dissolveram. Quando a morte foi planejada, a vida foi preservada. Glória seja ao teu nome, Senhor, pois tu fizeste o que nenhum homem pode fazer. Tu realizaste maravilhas que nenhum poder pode reverter. Tua palavra no Salmo 30:11 diz: Tornaste o meu pranto em dança, despiste o meu saco e me cingiste de alegria.
Esta noite, ó Senhor, agradecemos porque a tristeza se transforma em alegria, o desespero se transforma em contentamento, o cativeiro se transforma em liberdade. Se você está ouvindo, apenas sussurre, glória ao sangue de Jesus. Nós te glorificamos por vitórias financeiras, dívidas canceladas, perdas revertidas, portas abertas. Nós te glorificamos por vitórias familiares, filhos preservados, casamentos curados, gerações restauradas. Nós te glorificamos por vitórias na saúde, doenças removidas, fardos aliviados, corpos renovados. Tua palavra no Salmo 44, 3 diz: Pois não foi pela sua espada que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que os salvou, mas a tua destra, e o teu braço, e a luz do teu rosto, porquanto tinhas prazer neles. Pai, não foi nossa força. Não foi nossa espada, não foi nossa sabedoria, foi o teu favor. Obrigado por tua destra estendida sobre nós. Obrigado por teu rosto brilhante sobre nós. Glorificamos os milagres do sangue. O milagre de um escudo que nunca se quebra. O milagre de uma libertação que não pode ser revertida. O milagre de uma paz que silencia tempestades. O milagre de uma alegria que flui na noite. E assim, Senhor, nós te coroamos com louvor. Que os céus ouçam. Que a terra ouça. Que o próprio inferno ouça. Jesus é vitorioso. O sangue prevaleceu e a glória pertence a Deus para sempre. Senhor, levanta-te em batalha esta noite. Que todo inimigo oculto trema. Que toda força de feitiçaria se disperse. Que todo poder das trevas se curve diante do sangue de Jesus. Tua palavra em Deuteronômio 32, 41, 42 declara: Se eu afiar a minha espada reluzente, e a minha mão tomar o juízo, eu me vingarei dos meus inimigos e retribuirei aos que me odeiam. Embriagarei as minhas flechas com sangue, e a minha espada devorará a carne. Pai, empunha a tua espada esta noite. Vinga-te dos poderes que odeiam teu povo. Embriaga tuas flechas com juízo. Que todo inimigo teimoso prove o fogo da tua ira. Decretamos que toda flecha de feitiçaria se volte. Que todo feitiço de magia negra se dissolva. Que toda corrente demoníaca se quebre. Que todo o olho monitorador fique cego. Que todo espírito das trevas seja disperso pelo trovão. Diga baixinho onde você está, dispersa-os, Senhor. Ó Deus, o tempo da opressão deles acabou. O reinado deles terminou. O domínio deles foi quebrado. Como falaste em Obadias 1h18, e a casa de Jacó será um fogo, e a casa de José uma chama, e a casa de Esaú restolho. Esta noite, faze-nos fogo. Faze de nossos lares chamas. Que os poderes das trevas sejam como restolho que queima até não sobrar nada. Convocamos fogo sobre os altares erguidos em florestas, em rios, em cavernas, em templos, em salas ocultas. Que o fogo consuma seus sacrifícios. Que o fogo disperse suas reuniões. Que o fogo silencie seus cânticos. Senhor, está escrito em Jeremias 23h29, não é a minha palavra como fogo, diz o Senhor, e como um martelo que despedaça a rocha. Libere essa palavra esta noite. Um martelo para estilhaçar seus alicerces, um fogo para consumir seus rituais. Pai, toda armadilha preparada no reino dos sonhos, quebre-se. Todo laço escondido no sono, rompa-se. Toda alimentação demoníaca, termine pelo fogo. Toda aliança falsificada seja revogada pelo sangue. Se você puder, apenas sussurre, quebre todo o laço. Atamos o espírito de Piton que se enrola em torno dos destinos. Golpeamos a serpente que engole bênçãos. Cortamos os espíritos marinhos que traficam em feitiçaria. Desmantelamos o espírito de Jezabel que manipula e controla. Derrubamos os altares de Baal, os santuários de Moloque, os conselhos das trevas. Senhor, como está escrito em Miqueias 5h11, e destruirei as cidades da tua terra e derrubarei todas as tuas fortalezas. Esta noite, derruba suas fortalezas, corta sua influência, destrói suas defesas.
Que nenhuma fortaleza de feitiçaria permaneça de pé. Ó Deus, libera confusão em suas redes. Que eles lutem entre si. Que suas flechas retornem aos seus próprios corações. Que suas maldições se voltem para suas próprias línguas. Que seus planos desmoronem em caos. Pai, suplicamos o sangue sobre cada portão, o portão da manhã, o portão da noite, o portão de nossas casas, o portão de nossas famílias. Que o sangue os cele contra o inimigo. Nenhum demoníaco pode entrar, nenhuma maldição pode cruzar, nenhum feitiço pode prevalecer. Tua palavra em Naum 1:6 diz: quem pode subsistir perante a sua indignação? E quem pode resistir ao furor da sua ira? A sua fúria se derrama como fogo, e as rochas são por ele derrubadas. Derrama essa fúria, Senhor. Que nenhum demoníaco resista. Que nenhum altar permaneça. Que nenhuma feitiçaria sobreviva ao fogo da tua indignação. Decretamos esta noite: correntes são quebradas, altares são estilhaçados, maldições são anuladas, demónios são amarrados, famílias são libertas, o sangue de Jesus prevalece. Amém. Senhor dos exércitos, levanta-te em fúria esta noite. Levanta-te com fogo em teus olhos e juízo em tua mão. Que o sangue de Jesus ruja mais alto que todo cântico das trevas. Que a cruz se erga mais alta que todo altar de feitiçaria. Que o nome de Jesus esmague toda encantação, todo feitiço, todo decreto demoníaco. Tua palavra declara em Sofonias 3:15, o Senhor afastou os teus juízos, ele lançou fora o teu inimigo, o rei de Israel, o Senhor, está no meio de ti, tu não verás mais o mal. Esta noite, ó Senhor, lança fora nossos inimigos. Afasta os juízos escritos contra nós. Que o mal se afaste de nossos portões para sempre. Toda voz que clama contra nossos nomes seja silenciada pelo sangue. Todo altar que ergue nossas imagens desmorone sob o trovão divino. Todo espírito que monitora nossos passos seja cegado pela luz de Cristo. Toda maldição projetada contra nossa saúde retorna ao remetente com força multiplicada. Pai, está escrito em Jeremias 51:20-21, Tu és o meu machado de guerra e as minhas armas de guerra, pois contigo despedaçarei as nações e contigo destruirei os reinos, e contigo despedaçarei o cavalo e o seu cavaleiro, e contigo despedaçarei o carro e o seu condutor. Esta noite, ó Senhor, sê nosso machado de guerra. Despedaça os reinos da feitiçaria. Despedaça as redes de bruxaria. Despedaça os cavaleiros das trevas que perseguem destinos. Se você está orando junto, sussurre: Senhor, sê o meu machado de guerra. Convocamos fogo para cada câmara oculta onde sacrifícios são feitos. Convocamos fogo para cavernas, rios, santuários e florestas onde os poderes da feitiçaria se reúnem. Convocamos fogo para casas onde feitiços são proferidos, para sepulturas onde encantamentos são enterrados, para altares erguidos em segredo. Fogo de Deus, queima-os até as cinzas. Está escrito em Ezequiel 21:9-10, assim diz o Senhor, diz, uma espada está afiada e também polida. Está afiada para fazer uma grande matança. Senhor, libera essa espada afiada esta noite. Que ela derrube principados. Que ela mate os governantes das trevas. Que ela disperse os espíritos territoriais. Que ela silencie os feiticeiros. Todo espírito de serpente escondido em nossas famílias, saia pelo fogo. Toda píton que espreme nossas finanças, solte agora. Todo espírito de dragão que acumula bênçãos seja derrubado. Todo espírito marinho que trafica sonhos seja secado. Todo pássaro de feitiçaria voando contra nossos lares caia e morra. Tua palavra em Isaías 27:1 diz, naquele dia, o Senhor, com a sua dura, e grande, e forte espada, castigará o Leviatã, a serpente veloz, e o Leviatã, a serpente tortuosa, e matará o dragão que está no mar. Ó Senhor, libera essa espada forte esta noite. Castiga o Leviatã. Mata o dragão. Destrói a serpente tortuosa que busca se enrolar em torno de nossas famílias. Pai, suplicamos o sangue contra a projeção astral.
Que nenhum espírito voe para nossos quartos. Que nenhum demoníaco entre em nossos sonhos. Que nenhum feiticeiro invada nosso sono. Fechamos os portões da noite pelo sangue de Jesus. Selamos as janelas de nossas casas com fogo. Fechamos todo ponto de entrada no espírito. Ó Deus, libera confusão no acampamento do inimigo. Como está escrito em Êxodo 23:27, enviarei o meu terror adiante de ti e destruirei todo o povo a quem chegares, e farei que todos os teus inimigos te virem as costas. Esta noite, libera o teu terror. Que as bruxas corram aterrorizadas. Que os demoníacos fujam em confusão. Que os bruxos abandonem seus rituais. Que os sacerdotes do mal se engasguem com suas encantações. Toda maldição proferida no mercado, desmorone. Todo feitiço escrito em papel, pegue fogo. Todo nome amarrado a um sacrifício, seja desamarrado pelo sangue. Todo pergaminho demoníaco, queime. Todo amuleto enterrado na terra, seja desenterrado e destruído. Todo objeto usado contra nós, perca seu poder. Está escrito em Naum 1:13, pois agora quebrarei o seu jugo de sobre ti e romperei as tuas amarras. Quebra o jugo esta noite, Senhor. Rompa as amarras esta noite. Quebra as correntes do cativeiro da feitiçaria. Estilhaça as fechaduras das prisões demoníacas. Libera os destinos das jaulas. Libera as bênçãos dos cofres das trevas. Libera as almas do cativeiro. Se você está ouvindo isso, concorde suavemente, quebra o jugo, Senhor. Nós decretamos, o feitiço de todo curandeiro se volta contra ele. O amuleto de todo feiticeiro desmorona. O sussurro de toda encantadora se transforma em silêncio. Toda reunião oculta se transforma em dispersão. Todo conselho demoníaco cai em confusão. Tua palavra diz em Isaías 8:10, tomai conselho, e ele se frustrará, dizei uma palavra, e ela não subsistirá, porque Deus é conosco. Esta noite, todo conselho das trevas se frustra. Toda palavra de feitiçaria cai por terra. Todo plano contra nossas famílias desmorona. Anulamos todo sacrifício demoníaco colocado em encruzilhadas. Anulamos todo sangue derramado em altares. Anulamos toda a encantação proferida nas sombras. Anulamos todo ritual realizado em sonhos. Anulamos toda maldição colocada em nossos nomes, pelo sangue de Jesus, anulada. Ó Senhor, que o anjo da morte persiga os perseguidores. Que a espada do Senhor persiga os caçadores. Que o fogo do Espírito Santo consuma os ímpios. Que o trovão do céu disperse suas vozes. Está escrito no Salmo 18:44-45, logo que de mim ouviram, me obedeceram, os estranhos se submeteram a mim. Os estranhos desfaleceram e tiveram medo em seus lugares ocultos. Que os estranhos em nossas vidas, espíritos não plantados por Deus, desfaleçam. Que tenham medo. Que fujam de seus esconderijos. Esta noite declaramos, toda maldição está quebrada. Todo altar está demolido. Toda corrente está estilhaçada. Toda flecha demoníaca é revertida. Todo feiticeiro é silenciado. Todo espírito monitorador é cegado. Toda amarra geracional é dissolvida. Pelo sangue de Jesus, andamos livres. Pelo sangue, permanecemos cobertos. Pelo sangue, permanecemos protegidos. Pelo sangue, somos vitoriosos. Pai, após a batalha, Tu és nosso descanso. Após a tempestade, Tu és nossa paz. Esta noite, nos apoiamos na calma da Tua presença. O sangue de Jesus não apenas luta, Ele protege, conforta, cerca, Ele fala de paz. Tua palavra declara em Zacarias 9:11-12, quanto a ti também, pelo sangue da tua aliança, tirei os teus presos da cova em que não havia água. Voltai para a fortaleza, ó presos de esperança, também hoje vos anuncio que vos restaurarei em dobro. Senhor, pelo sangue da aliança, tira-nos de toda a cova seca. Restaura em dobro onde o inimigo tentou roubar. Torna-nos para a fortaleza da esperança.
Esta noite, que o escudo do sangue seja nossa fortaleza silenciosa. Senhor, não queremos apenas ser livres de ataques. Queremos ser envolvidos em Tua paz. Tua palavra no Salmo 4:8 diz: Em paz me deitarei e dormirei, porque só Tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Esta noite, cobre-nos enquanto dormimos. Sela nossas mentes do tormento. Guarda nossos corações do medo. Que a atmosfera de nossos lares seja preenchida com Tua quietude. Se você está ouvindo, apenas sussurre: Senhor, faz-me habitar em segurança. Pai, suplicamos o sangue sobre as horas da noite. Que nenhuma flecha perturbe. Que nenhum sussurro das trevas encontre entrada. Que nenhum sonho seja poluído. Pelo sangue de Jesus, santificamos nosso sono. Pelo sangue, ungimos nossos travesseiros. Pelo sangue, colocamos anjos nos cantos de nossos quartos. Tua palavra em João 11:18-19 diz: E estarás seguro, porque haverá esperança, sim, cavarás ao teu redor e repousarás em segurança. Também te deitarás, e ninguém te amedrontará. Esta noite, ó Senhor, descansamos nessa esperança. Deitamo-nos sem medo. Habitamos na segurança da Tua aliança. Pai, trazemos nossas famílias diante de Ti. Cobre as crianças com paz. Cobre seus sonhos com luz. Cobre os idosos com força. Cobre maridos e esposas com unidade. Cobre os solteiros com esperança. Cobre as viúvas com conforto. Que nenhum membro de nossos lares fique desprotegido. Tua palavra declara em Isaías 32:18: E o meu povo habitará em morada de paz, e em moradas bem seguras, e em lugares quietos de descanso. Senhor, faze de nossos lares moradas de paz. Faze de nossas moradas, lugares seguros. Faze de nossos lugares de descanso, lugares quietos. Que este escudo seja não apenas proteção, mas também serenidade. Se você concorda, diga suavemente: faz do meu lar um lugar quieto de descanso, Senhor. Pai, agradecemos pelo milagre da proteção invisível. Quando viajamos, Tu nos guardas. Quando trabalhamos, Tu nos proteges. Quando falamos, Tu guias nossas palavras. Quando dormimos, Tu ficas de vigia. Inúmeras vezes não vimos o perigo porque Teu escudo já estava erguido. Tua palavra em Lamentações 3:22-23 nos lembra: as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas compaixões não têm fim, novas são cada manhã, grande é a tua fidelidade. Senhor, cada manhã é um milagre. Cada noite de segurança é um testemunho. Obrigado por misericórdias que nunca falham. Obrigado por compaixões que se renovam a cada dia. Descansamos no sangue. Descansamos em seu poder, descansamos em sua misericórdia. Descansamos em sua glória. Onde outros se deitam com medo, nós nos deitaremos em paz. Onde outros são caçados na noite, nós seremos escondidos. Onde outros tropeçam, nós andaremos firmes. Onde outros são abalados, nós permaneceremos firmes. Pai, que o sangue de Jesus seja como um do céu suave estendido sobre nós, uma cobertura que nenhuma escuridão pode perfurar, um escudo que nenhuma maldição pode contornar, um manto de segurança que mantém nossos corações em descanso. Tua palavra em Provérbios 3:24-26 diz: Quando te deitares, não terás medo, sim, te deitarás, e o teu sono será doce. Não tenhas medo do pavor repentino, nem da assolação dos ímpios, quando vier. Porque o Senhor será a tua confiança e guardará o teu pé de ser preso. Esta noite, Senhor, concede-nos um sono doce. Remove o medo repentino. Guarda nossos pés de armadilhas ocultas. Sê a nossa confiança durante a noite. Se você está ouvindo, apenas expire lentamente e diga: Senhor, que meu sono seja doce. Pai, que milagres aconteçam mesmo enquanto descansamos. Cura corpos enquanto dormem. Restaura mentes enquanto sonham. Libera respostas enquanto jazem quietos.
Envia visitações angelicais nas horas de silêncio. Planta visões de esperança, estratégias para o rompimento e sementes de alegria. Senhor, descansamos não apenas em paz, mas também em expectativa. O sangue de Jesus não apenas nos protegeu do mal, ele abriu os portões para a bênção. Acordaremos revigorados. Levantar-nos-emos renovados. Andaremos fortalecidos. Tua palavra no Salmo 16, 7, 9 diz: Bendirei o Senhor, que me deu conselho, os meus rins também me instruem nas estações da noite. Tenho posto o Senhor sempre diante de mim, porque Ele está à minha destra, não serei abalado. Portanto, o meu coração se alegra, e a minha glória se regozija, a minha carne também repousará em esperança. Esta noite, instrui-nos nas estações da noite. Guia nossos corações, guia nossos espíritos. Que nossa carne descanse em esperança. Que nossos corações se regozijem em segurança. Assim, declaramos, esta noite está coberta. O amanhã está seguro. O futuro está protegido. Tudo pela glória, pelo poder e pelos milagres do sangue de Jesus. Amém. Deus poderoso, levanta-te como o leão de Judá. Que o teu rugido abale todos os alicerces da feitiçaria. Que o teu rugido disperse todo acampamento das trevas. Que o sangue de Jesus troveje contra todo altar, toda maldição, todo decreto demoníaco. Está escrito no Salmo 7:9, que a maldade dos ímpios chega ao fim, mas estabelece o justo, pois o Deus justo prova os corações e os rins. Esta noite decretamos, a maldade dos ímpios chega ao fim. Seus altares terminam, seus rituais terminam, suas maldições terminam. Seus encantamentos terminam. E os justos são estabelecidos pelo sangue. Pela autoridade de Jesus, declaramos, toda corrente se quebre. Toda maldição se quebre, toda flecha maligna retorna ao remetente. Toda encantação se dissolva no ar. Toda aliança demoníaca seja revogada. Todo feitiço se disperse, toda armadilha demoníaca falhe. Tua palavra em Isaías 8, 9, 10 diz: Associai-vos, ó povos, e sereis despedaçados. Tomai conselho, e ele se frustrará, dizei a palavra, e ela não subsistirá, porque Deus é conosco. Esta noite, declaramos que toda associação demoníaca é despedaçada. Todo conselho de feiticeiros se frustra. Toda palavra proferida em feitiçaria não subsistirá. Senhor, que o trovão atinja suas reuniões. Que o fogo consuma seus sacrifícios. Que suas palavras se transformem em confusão. Que suas flechas se voltem contra eles. Que seus poços engulam seus próprios cavadores. Que suas redes enredem seus próprios pés. Declaramos que o sangue de Jesus é contra todo espírito monitorador. O sangue de Jesus é contra todo curandeiro. O sangue de Jesus é contra todo espírito de medo. O sangue de Jesus é contra todo espírito familiar. O sangue de Jesus é contra todo viajante astral. O sangue de Jesus é contra toda sombra da morte. Se você está orando comigo, declare com ousadia, o sangue está contra eles. Pai, tua palavra no Salmo 35, 5, 6 diz: Sejam como a palha diante do vento, e o anjo do Senhor os persiga. Seja o seu caminho escuro e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Esta noite, que eles sejam como palha diante do vento. Que o anjo do Senhor os expulse de nossas casas, de nossas famílias, de nossos destinos. Que seu caminho seja escuro e escorregadio. Que a confusão os engula. Toda maldição enviada contra nossos nomes, que se volte 7 vezes mais forte. Toda doença projetada através de feitiçaria, retorna ao remetente. Todo atraso orquestrado por bruxaria seja revertido em aceleração. Toda maldição de pobreza, quebre sem provisão. Todo espírito de vergonha se transforma em honra. Todo espírito de morte se transforma em vida. Decretamos como está escrito em Jeremias 30, 16, portanto, todos os que te devoram serão devorados, e todos os teus adversários, cada um deles, irá para o cativeiro,
e os que te despojam serão um despojo, e a todos os que te predam, eu os darei por presa. Esta noite, que todo devorador seja devorado. Que todo adversário vá para o cativeiro. Que todo despojador seja despojado. Que todo predador se torne presa. Ó Senhor, faz chover fogo sobre os armazéns demoníacos. Queima o estoque de bênçãos roubadas. Libera os tesouros dos destinos. Devolve o que o inimigo tentou engolir. Toda virtude roubada no sonho seja restaurada. Toda estrela ofuscada pela feitiçaria, brilhe novamente. Todo destino enterrado, ressuscita agora. Ordenamos em nome de Jesus, poderes marinhos, sequem-se. Espíritos de Piton, desenrolem-se e partam. Espírito de Jezabel, caia do seu trono. Espíritos de enfermidade, deixem os corpos agora. Espíritos de depressão, levantem-se e vão. Espíritos de pobreza, quebrem-se e dispersem-se. Espíritos de esterilidade, liberem ventres e destinos. Tua palavra diz em Miqueias 5:9, a tua mão se levantará sobre os teus adversários, e todos os teus inimigos serão exterminados. Senhor, que nossas mãos se levantem esta noite. Extermina todo inimigo que se levantou contra nós. Libramos declarações sobre nossos lares, nenhuma maldição pousará, nenhum feitiço se fixará, nenhum demônio entrará, nenhum altar prosperará, nenhum ritual terá sucesso, nenhum mal prevalecerá. Declaramos pelo sangue de Jesus que somos intocáveis. Pelo sangue, somos protegidos. Pelo sangue, somos vitoriosos. E, Pai, declaramos vitória não apenas para esta noite, mas por gerações. Nossos filhos não lutarão as batalhas que lutamos. Nossos descendentes não herdarão as maldições que cancelamos. O sangue de Jesus é nossa aliança eterna, nosso escudo eterno, nosso testemunho eterno. Amém. Ó Senhor, quão majestoso é o teu nome em toda a terra. Tu estás vestido de luz, coberto de esplendor, coroado de glória eterna. Esta noite, nos curvamos em reverência, não apenas diante do teu poder para lutar, mas diante da majestade do teu trono. Tua palavra em 1 Crônicas 29:11 declara, tua, ó Senhor, é a grandeza, e o poder, e a glória, e a vitória, e a majestade, porque tudo quanto há no céu e na terra é teu, teu é o reino, ó Senhor, e tu te exaltaste como cabeça sobre todos. Pai, toda majestade pertence a ti. Todo poder, toda glória, toda vitória fluem do teu trono. E nós permanecemos protegidos sob essa majestade. Se você está ouvindo, concorde suavemente, tua é a glória, Senhor. Senhor Jesus, o sangue que tu derramaste não é comum. É majestade eterna. O sangue fala através das gerações. O sangue fala através das nações. O sangue fala através dos reinos. O sangue fala coisas melhores. E sua voz não pode ser silenciada. Tua palavra no Salmo 104:2 diz, bendize, ó minha alma, ao Senhor. Ó Senhor, meu Deus, tu és magnificentíssimo, estás vestido de honra e de majestade. Ele se cobre de luz como de uma veste, estende os céus como uma cortina. Senhor, tu estás vestido de majestade. Tu te cobres de luz. Esta noite, cobre-nos com essa mesma majestade. Envolve-nos nessa luz para que nenhuma escuridão possa se aproximar. Pai, nós te glorificamos porque tua majestade não é abalada pela feitiçaria. Teu trono não é desafiado pela bruxaria. Teu domínio não é ameaçado por altares demoníacos. Tu és exaltado acima de todo principado, acima de todo domínio, acima de todo nome que se nomeia. Está escrito no Salmo 93:2, o Senhor reina, está vestido de majestade, o Senhor está vestido, cingido de força. O mundo também está estabelecido, para que não possa ser abalado. O teu trono está estabelecido desde a antiguidade, tu és desde a eternidade. Senhor, tu reinas em majestade. Tu estás vestido de força. Tu és eterno. Teu trono é inabalável. Nós declaramos,
Que a majestade do sangue de Jesus inunde nossos lares. Que sua glória silencie nossos medos. Que sua força ancore nossos futuros. Que sua beleza coroe nossos filhos. Que seu poder vista nossas vidas. Tua palavra em Abacuque 3:4 diz: a sua glória cobriu os céus, e a terra encheu-se do seu louvor. E o seu resplendor era como a luz, raios saíam da sua mão, e ali estava o esconderijo da sua força. Senhor, que a tua glória cubra nossos céus. Que a terra ao nosso redor se encha de louvor. Que o teu resplendor cegue os olhos de nossos inimigos. Que o esconderijo do teu poder nos proteja de toda a tempestade. Se você está orando junto, apenas sussurre: cobre-me com tua glória, Senhor. Pai, nós te adoramos pela majestade da cruz. Não foi derrota. Foi vitória. Não foi vergonha. Foi glória. Não foi fraqueza. Foi triunfo eterno. Através do sangue derramado ali, a majestade do céu foi revelada. Majestade que não pode desvanecer. Ó Deus, nós te coroamos esta noite com honra. Declaramos que tu és Rei acima dos reis, Senhor acima dos senhores, Juiz acima dos juízes, Escudo acima dos escudos. Tua majestade é nossa cobertura. Tua glória é nossa fortaleza. Teu poder é nossa segurança. E assim, elevamos adoração. Glória ao Cordeiro que foi imolado. Glória ao sangue que fala para sempre. Glória ao trono que reina inabalável. Glória à majestade do céu. Amém. Senhor dos exércitos, o campo de batalha pertence a ti. Esta noite, não lutamos em nossa força, mas no poder do sangue de Jesus. Que todo poder oculto trema. Que todo altar de feitiçaria caia. Que toda maldição se estilhace. Que todo exército demoníaco se disperse diante do escudo do sangue. Tua palavra em Jeremias 51:25 declara: eis que eu sou contra ti, ó monte destruidor, diz o Senhor, que destróis toda a terra, e estenderei a minha mão sobre ti, e te farei rolar das rochas, e te farei um monte queimado. Ó Deus, estenda a tua mão. Faz rolar os montes da feitiçaria. Transforma suas fortalezas em um monte queimado, reduzido a cinzas. Decretamos em nome de Jesus: toda flecha disparada contra nós, retorna ao remetente. Todo poço cavado para nós, engula o cavador. Toda rede estendida para nossos pés, captura o caçador. Toda maldição proferida, desfaça-se em silêncio. Toda corrente forjada, estilhaça-se em fragmentos. Está escrito no Salmo 18:37-38, persegui os meus inimigos e os alcancei, não voltei senão depois de os ter consumido. Frios, de modo que não puderam levantar-se, caíram debaixo dos meus pés. Esta noite, pelo sangue de Jesus, perseguimos nossos inimigos. Nós os alcançamos. Nós os ferimos com a espada do Espírito. Eles não se levantarão novamente. Eles caem debaixo de nossos pés. Pai, que fogo caia sobre as reuniões de feitiçaria. Que seus círculos sejam dispersos. Que seus cânticos se engasguem em suas gargantas. Que seus feitiços se voltem contra eles. Que seus amuletos se transformem em pó. Que seus ídolos sejam quebrados em pedaços. Tua palavra em Miqueias 5:11-12 diz: e destruirei as cidades da tua terra, e derrubarei todas as tuas fortalezas, e exterminarei as feitiçarias da tua mão, e não terás mais adivinhos. Esta noite, extermina a feitiçaria de suas mãos. Derruba suas fortalezas. Silencia seus adivinhos. Suas vozes morram no ar. Se você está orando comigo, diga: extermina-os, Senhor. Ó Deus, libera guerra nos céus. Envia Miguel e os exércitos de anjos. Que eles batalhem contra os espíritos territoriais. Que eles prendam o dragão. Que eles dispersem os altares marinhos. Que eles arranquem as alianças ancestrais. Que eles derrubem os poderes do ar.
Tua palavra em Isaías 30:31 diz: Pois pela voz do Senhor será o assírio derrubado, o que feria com a vara. Esta noite, que tua voz troveje contra nossos inimigos. Derruba-os com o som da tua palavra. Decretamos, poderes marinhos, desmoronem e afundem. Espíritos de Piton, liberem os destinos agora. Espírito de Jezabel, caia do seu trono de manipulação. Espíritos familiares, percam seu acesso. Íncubos e súcubos, sua aliança é quebrada pelo sangue. Espíritos de enfermidade, fujam dos corpos. Espíritos de pobreza, percam seu domínio. Espíritos de atraso, desapareçam agora. Senhor, como disseste em Ageu 2:22, e derrubarei o trono dos reinos, e destruirei a força dos reinos das nações, e derrubarei os carros e os que neles andam. Esta noite, derruba seus tronos. Destrói sua força. Vira seus carros. Derruba seus cavaleiros. Que nenhum trono de feitiçaria permaneça. Declaramos que o sangue de Jesus quebra contratos demoníacos. O sangue apaga decretos de feitiçaria. O sangue cancela alianças ancestrais. O sangue anula maldições geracionais. O sangue silencia vozes malignas. O sangue reverte flechas da morte. O sangue arranca altares de vergonha. Ó Deus, faz chover fogo sobre os armazéns de bênçãos roubadas. Que os tesouros escondidos nas trevas sejam liberados. Que as oportunidades engolidas pela feitiçaria sejam vomitadas. Que as coroas enterradas em rituais sejam restauradas. Que os destinos trancados em jaulas sejam libertados. Tua palavra em Isaías 49:25 diz: Até os cativos do valente serão tirados, e a presa do terrível será libertada, porque eu contenderei com aquele que contigo contende, e salvarei os teus filhos. Esta noite, contende com o valente. Liberta a presa do terrível. Salva nossos filhos de toda a armadilha. Decretamos agora com fogo: nenhuma arma formada prosperará, nenhuma maldição permanecerá, nenhum feitiço funcionará, nenhum altar se levantará, nenhum demônio prevalecerá. Pelo sangue de Jesus, toda corrente é quebrada. Pelo sangue, todo muro é derrubado. Pelo sangue, todo plano é cancelado. Pelo sangue, todo inimigo é derrotado. Pelo sangue, somos mais que vencedores. Amém. Senhor, voltamos novamente ao lugar da súplica. Não levantamos nenhuma arma própria. Não trazemos nenhuma defesa própria. Simplesmente suplicamos o sangue de Jesus. Suplicamo-o sobre cada pensamento, cada palavra, cada passo. Suplicamo-o sobre nossas famílias, nossos lares, nossos corpos, nossos espíritos. Tua palavra diz em Êxodo 12:13, e quando eu vir o sangue, passarei por cima de vós, e não haverá entre vós praga para vos destruir. Esta noite, suplicamos esse sangue. Que a destruição passe por cima. Que a doença passe por cima. Que o desastre súbito passe por cima. Onde quer que o sangue seja visto, que apenas a vida permaneça. Pai, suplicamos o sangue sobre as portas de nossas casas. Suplicamo-o sobre as janelas, sobre as paredes, sobre os telhados. Suplicamo-o sobre os portões de nossas cidades, sobre as ruas onde andamos, sobre os veículos em que viajamos. Que o sangue fale proteção onde quer que vamos. Suplicamos o sangue sobre nosso sono. Que nenhuma flecha voe em nossos sonhos. Que nenhuma sombra entre em nossos quartos. Que nenhum sussurro chegue aos nossos ouvidos. Que nenhuma corrente seja plantada na noite. Suplicamos o sangue como uma cobertura de paz, um escudo de quietude. Como está escrito em Hebreus 9:14, quanto mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno se ofereceu a si mesmo imaculado a Deus, purificará as vossas consciências das obras mortas, para servirdes ao Deus vivo. Esta noite, suplicamos o sangue para nos purificar. Purifica nossos pensamentos. Purifica nossos corações. Renova nossos espíritos. Que nenhuma culpa permaneça. Que nenhuma vergonha permaneça.
Que nenhuma escuridão permaneça. Pai, suplicamos o sangue sobre nossos filhos. Que seus caminhos sejam retos. Que seus passos sejam guiados. Que suas mentes sejam guardadas. Que seus futuros sejam preservados. Suplicamos o sangue sobre as gerações ainda por nascer, para que andem em segurança, em luz e na aliança de Cristo. Suplicamos o sangue sobre nossa saúde. Onde a dor, que a cura flua. Onde a fraqueza, que a força retorne. Onde a confusão, que a clareza surja. Onde a escravidão, que a liberdade apareça. Suplicamos o sangue sobre nossas jornadas. Antes de sairmos de casa, o sangue vai à nossa frente. Enquanto viajamos, o sangue nos protege. Quando retornamos, o sangue nos acolhe de volta em paz. Tua palavra declara em Apocalipse 1:05, aquele que nos amou e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados. Suplicamos o sangue que lava. Lava nossos espíritos, lava nossas famílias, lava nossas casas, lava nossa própria atmosfera até que nenhum vestígio de escuridão permaneça. E assim, Senhor, não paramos de suplicar. A cada manhã, suplicamos o sangue. A cada noite, suplicamos o sangue. A cada estação, suplicamos o sangue. Pois Ele é vida. Ele é misericórdia. Ele é vitória. Ele é nosso escudo para sempre. Amém.